Ué. E aí, pessoal, tudo bem com vocês, né? Eu sou o Caçula Tube, ó. Hoje eu tô aqui pra apresentar pra vocês aqui, ó, pessoal, ó. Vamos abrir uma champanhe, ó. Ó, sem fazer barulho e sem derramar. Ou fazendo barulho e sem derramar, ó. Esse aí é o Elton aí, ó, que fez essa presepada pra nós aí, ó. Nós estamos aqui na comemoração aqui de final de ano aqui, ó. 2020, tá? 2020. Desde já quero agradecer a cada um de vocês aí por tudo aí, tá, pessoal? A Karen, aí, ó, o esposo dela, o menino dela, ó. A Val tá aqui também, ó. Tá, o Elton que foi o abridor da champanhe, a dona Ana. E estamos nós tudo aqui, ó. Tá? Muito obrigado aí, tá, pessoal? Dá um joinha pra nós aí, tá? Não, o povo vai arrumar emprego pra mim, fazer barulho e não derramar champanhe. Aí, ó. Vai pagar 150 quando na champanhe e não vai derramar tudo, cara? Aí, ó, tá vendo? Nós pagamos 150 reais cada champanhe dessa, pessoal. O Elton tá abrindo, não derramou nem um pouquinho. Aí ele pagou, quer dizer, né? O Caçula Tube tá quebrado, não ganha dinheiro aí. Não, então tá bom então, pessoal. Paquete? Ó o seu Darico ali, pessoal. Ó. Aparecendo aí, ó. No Caçula Tube, tá? Dá um joinha aí, seu Darico, aí no Caçula Tube aí. Aí, seu Darico, vai. Ah, é, aí, gente, ó. Só prova, Só prova, Um abraço aí, tá? Tchau, tchau, pessoal. Um abraço. Tchau, tchau. Com Deus.